entrou num crime consciente do que nós fez. E é problema na certa. Está aí tranquilo, nós só quer curtir nosso forrozinho, curtir nosso baile, ficar tranquilo. Mas se na madrugada soltar fogo e tiver operação, segura que é de graça. É problema na certa. Bala na trilha, bala na trilha, bala no fogo, é no civil e do caveirão. Do ponte, ponte, é pesa. Do ponte, ponte, é pesa. Entre de janeiro para o fogo. Do ponte, ponte, é pesa. Entre de janeiro para o fogo. Entrega, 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 entrega,